Já tirei uma fatia e já comi, tá uma delícia. Você vai gostar demais dessa receita. Se você fizer essa receita na sua casa, coloque aí nos comentários como ficou. Nós vamos usar nessa receita meio abacate, ó, porque ele tá um abacate muito grande. Então dá cerca de uma xícara. Aí nós vamos descascar o abacate. Aí a maneira que você aproveita mais e fica mais bonito, que aproveita todo o verdinho dele, é puxando assim, ó, com a mão. Esse é o abacate manteiga, é mais fácil. Mas mesmo o outro mais difícil, eu puxo assim com a mão. Olha que maravilha, a casca sai inteirinha e você aproveita o abacate todo, a parte verde. Você aproveita ele todo. Então tá maravilhoso. Então assim que você descasca e aproveita tudo. Não tira com a colher, não, que desperdiça muito. Eu piquei e coloquei no liquidificador e dá cerca de uma xícara e meia, mais ou menos, de abacate. Aí vamos deixar ele reservado. Eu coloquei nessa chávena 10 colheres de sopa de água. Vou colocar dois envelopes de gelatina em pó incolor, sem sabor. Cada envelope tem 12 gramas. Mexer para hidratar. Aí eu vou deixar uns 5 minutinhos. Vou adicionar uma latinha ou caixinha de leite condensado de 395 gramas. Vou adicionar uma caixinha ou latinha de creme de leite de 200 gramas. Passou 5 minutos. Agora eu vou levar o micro-ondas por 30 segundos para derreter, ó, porque ele hidratou. A gelatina, ó, derreteu. Então nós vamos adicionar ela ao liquidificador também. Vamos adicionar suco de um limão grande, o caldo purinho do limão. E agora eu vou tampar e levar ao liquidificador para bater. Eu bati e preparei uma forma, untei com óleo. E aí agora eu vou colocar o flan. O óleo você pode usar o óleo da sua preferência, o que você usar em casa na cozinha. Coloquei na forma, ó, e agora eu vou colocar na geladeira por cerca de 4 horas. Ficou mais de 4 horas. Então agora eu vou cuidadosamente passar a faca na beiradinha em volta por fora e depois também por dentro. Eu passei a faca cuidadosamente em volta. Agora eu vou pôr essa bandejinha e vou virar. Eu desenformei, já até tirei uma fatia. Agora eu vou colocar raspas de limão por cima. E bom apetite, tudo de bom e até a próxima.